projeto Contos e Encantos. Estamos todos aqui, ó, que participaram, né, deste momento encantado, para a gente se despedir, né, para a gente relembrar como foi bom a gente estar partilhando esse mundo da imaginação, esse mundo da criatividade, né, que a leitura nos proporciona. Então, hoje estamos aqui para a gente se despedir, mas antes gostaria de fazer, né, um último pedido aí para vocês, antes da gente sair do nosso mundinho aqui da imaginação. Eu quero que vocês agora contem uma história para mim. Está faltando a história da Rapunzel, então eu gostaria de ver vocês, né, contando essa história para a Pro, tá certo? E aí, finalizando nossa página 11, realizem a atividade pintando as letrinhas que formam a palavra Rapunzel. Desde já quero deixar meu agradecimento aqui pela participação de vocês, pelo apoio dos pais que estão sempre ali juntinhos conosco, tá certo? E essa história entrou por uma porta, saiu por outra e quem souber que conte outra, porque no mundo da imaginação não tem fim. É você que manda, tá certo? Então, um beijo e até a próxima. Simples compasso e no segundo eu faço. Menino caminho e caminho logo em frente a esperar.